Salve, salve, galera, beleza? Pra quem não sabe, meu nome é João Ricardo e seja bem-vindo a mais um vídeo. Já deixa o like. Tava vendo minhas músicas e eu acho que eu deveria fazer uma playlist, sei lá. Mano, olha essa música. Pop a perky, just a starter. Pop it, pop it, pop two cups of purple, just a warm up. Two cups, drink, splash, slippery. Some young niggas like to sweat. She want the whole crew, shawty brave. When the money talks, what is there to say? Blow. Nossa, minha predileta, bro. Oh, mano, minha música predileta tá tocando. I don't really care if you cry. I don't really shouldn't have a lie. Should have saw the way she looked me in my eyes. She said, baby, I am not afraid to die. Push me to the edge. My friends are dead, push me to the edge. All my friends are dead, push me to the edge. All my friends are dead. Push me to the edge. Mano, minha câmera tá com um problema aqui, ela não foca, viado. Mano, eu acabei de descobrir que eu tô atrasado. E o meu avô já tá aqui me esperando. Galera, eu ganhei uns presentes aqui, só que depois eu mostro pra vocês, demorou? Mano, eu falei que quando eu tô vlogando, eu sempre me atraso. Tchau, mãe. Mano, sempre que eu vou encontrar com meu avô, atraso com ele. Desculpa, avô, te amo. Deb for haters, bro. Ah, eu queria dizer uma coisa muito importante. Deb pros haters. Haters, Deb. Oh my god, Deb haters. Mano, que delícia gravar com essa câmera, né? Ela é muito grande. Mas, João, como é que você grava o seu daily vlog assim? Beleza, eu acabei de falar com meu avô e ele nem tá aqui. E ele falou que ele vai demorar uns 15 minutos. Obrigado, vô. Eu te amo, viu? Oh my god. É, eu vou subir lá pro apartamento, vou tomar um café. Deb pros haters, bro. Deb. Mãe, voltei. Ai, susto. Tá bom, você tá demorando muito, viu? Bom, já que eu tô com tempo livre, eu vou stalkear vocês aqui no Instagram. Acabei de postar uma foto nova e se liga nessa foto. Eu tô com tanta fome que eu queria um temaki aqui na minha frente. Tandep pros haters. Beijo, até. Ele chegou, vamos? Esqueci a mochila. Hoje iremos onde, vô? Ah, você escolhe. Eu tava querendo tomar aquele suco especial. Tá no shopping? Vamos. Estaremos lá. É assim. Chegamos aqui no shopping. O pessoal fica me olhando que tivesse uma câmera. O pessoal nunca viu uma câmera, parece, não é? Eu vou ficar com vergonha. Calma aí. Calma, melhor. Peraí. Uma foto nossa, vai. Anti-inchaço, bro. É isso. Qual é o seu nome? Whindersson Nunes. Tô brincando, bro. Aí, é com melancinha ou com melão? Com melão. Ele é açúcar? Não, natural. Aí, ó, guardamos. Ó, oh, acabei de ganhar um suco, mano. Meu suco predileto. De vocês dois prepararam no capricho, hein? Um abraço de Jandira. Um abraço de Jandira. Jandira Fátima. Boa. Got me for life. Fala, gente, ó. Aqui no Shopping União, melhor tem maqueria, fala aí onde é. Aqui no Shopping União, Avenida dos Autores. Manda um salve pra Brasília inteira que tá te assistindo. Pessoal, cola aqui no shopping. Esse pessoal é muito divertido, galera. Deus do céu. Hoje o dia foi engraçado, ó. Tô indo embora aqui agora. Eu e meu avô agora vamos pra uma reunião. A reunião é entre eu e meu avô. Meu avô é meu avô, ó. Você tá mais alto que eu. Ainda. Será? Tô não. Caramba, tô mais alto mesmo. Mas você ainda continua mais velho, avô. Tem mais experiência, velho. Não, mais né? Tem mais experiência, né, filho? Pega leve. Tchau, vô. Falou. Até. Amém, você também. Pode deixar. Ai, meu vô é sempre cuidadoso. Engraçado, né? Vô, ele é sempre mais fofinho, sempre, tipo, mais delicado, sei lá. Não tô falando que meu vô é viado, viu, gente? Mas não tô falando que todos os viados são delicados e fofos. Falando nisso, uma vez chegou um cara em mim e foi me dar ideia. E ele não foi nada fofinho, não. Eu falei, bro, você tá me desrespeitando, bro. Eu falei, meu negócio é mulheres, bro. Mas nada contra quem gosta, tamo junto. É que um dia eu me revelo, né? Não sei, vai que eu saio do armário. As coisas acontecem, galera. Cheguei em casa, cadê meus gatos? Cadê meus gatos? Shirley, tá aqui. Filho, coisa mais linda desse mundo, queridinha minha. Olha aqui pra câmera, mostra que você é vesguinho. Ai, que lindo. Ó, galera, lembra que eu ia falar pra vocês que eu ia mostrar isso aqui, ó? Eu recebi da marca ROG. Mano, olha que camiseta linda, esse azul, velho. Mano, é um azul bebê clarinho. E olha esse moletom, mano. Liga nesse moletom rosa, olha que lindo. E essa touquinha aqui pra combinar, então. Meu Deus do céu. Ó, ó, deve. É sério, eu nem mostrei pra vocês. Eu recebi hoje à tarde e eu deixei aqui na minha cama. Só que eu já provei as camisetas e a blusa também. A qualidade dos produtos é muito boa. Qualidade excelente, velho. Então quem se interessar, o Instagram deles é esse aqui. A loja deles é irada, corre lá. Se
você curtir, mano, faz que nem eu e compra. Porque é sério, vocês não vão se arrepender. Mano, eu já comprei tanta coisa que eu me arrependi depois que, velho, dá raiva. Mano, gostei muito dessa camiseta. Tem essa camiseta. Olha essa touquinha, que linda, velho. É sério, gente, tá muito frio, então eu comprei os três moletões. Moletons, moletões, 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 bro. Moletões, bro. E também as três toucas. Alguém está chorando aqui? Oi, bro, por que você tá chorando aqui no meu quarto? Pode entrar, viu? Tomás, entra no meu quarto, vai, gatinho. Não pula ele da janela, hein, por favor, demorou? Olha a cara dele, tá perdido. Prendeu a mão, eu acho. É, eu acho que ele prendeu a mão. Calma, deixa eu te ajudar, deixa eu te ajudar. Aí, bro, fica calmo. Sai daí, tem chulé, bro. E aí, Tomás, tá procurando alguma coisa pra fuçar, né? Voltando ao assunto, galera, eu ia comprar só esses três moletões aqui. Só que aí eu vi essa touquinha e falei assim, combinaria muito bem com esse moletom. Mas é isso. Agora, vou descansar, editar os vídeos. E quando tiver alguma coisa interessante, eu volto. Olha onde minha mãe me levou aqui pra comer. O mais engraçado disso tudo é que minha mãe é nutricionista, ela tá me levando no Mac. Todos os seus clientes. Você é uma farsa, mãe. Não, eu não vou comer. Você não vai comer? Não, mas eu vou comer. Mas eu não vou, sou fit. Fit. Mano, é sério, aquele lanche eu tô com uma fome. Gosto de cheddar. Cheddar? Nessa nutricionista, eu tô gostando dela. Eu adoro fazer as pessoas pagarem lanche pra mim, muito legal. Big Mac. Já passou da meia-noite. Ai, eu pensava que era Big Mac. Dois cheddar? Não, um só. Caramba, logo pensei que tinha um Big Mac. Me iludi. McDonald's, se um dia você quiser patrocinar nós, já sabe, né? Aí, já tem uns carros atrás aqui, mano. Você tá maluco? Mano, eu quero ir logo pra casa e comer o lanche. E eu vou ficar editando um vídeo e comer um lanche. Ficar editando e comendo, editando e comendo, comendo, editando, comendo, editando. Tchau, tchau, valeu. É nóis, vai Corinthians. Beijo. Ah, hoje é quinta. Eu quero meu Big Mac. Tem guaraná? Obrigada, tá? Tchau. Mano, é sério, eu comi meu lanche antes de chegar em casa. E eu achando que ia comer o lanche editando os vídeos. Eu tava com tanta fome, mano. Mas seguinte, gente, agora eu vou ficar aqui no meu canto editando os vídeos. Que como vocês perceberam, eu tô postando vídeo direto agora. E eu quero continuar assim. Então lembrando, se você tá gostando do Daily Vlog e quer que eu continue, não quer que eu pare, quer que fique postando bastante, já deixa o like aí, porque isso ajuda muito. E também divulgue pros seus amigos, divulga nas redes sociais, divulga no Facebook, compartilha o vídeo, porque assim vamos crescer bem mais rápido e logo logo chegar em 1 milhão. E deixa eu falar um negócio pra vocês. Mano, acabou de chegar mais um produto pra mim e eu ainda não abri, então vamos ver o que é. Nossa senhora. Mano, quanta camiseta da hora eu acabei de receber. Eu vou mostrar uma por uma pra vocês, pera aí. Nossa, esse moletom aqui. Olha esse moletom que da hora. Eu vou colocar aqui pra ver se ficou bom. Mano, olha que da hora que ficou. Coube certinho, ó. Ficou do ideal, mano. Tipo, o tamanho, tudo. Mano, olha que demais esse moletom. Caramba, que bonito. Mano, olha a cor do detalhe desse moletom, que bonito. Cê é louco, moleque. Tem mais essa camiseta vermelha. Essa camiseta preta. Mano, olha essa branca. Que style esse símbolo aqui. Essa branca aqui que é igual a vermelha. Só que a diferença é que aqui é vermelha, aqui é branco. E na outra aqui é vermelha, aqui é branco. E essa camiseta preta aqui, que é aquela branca, só que é a preta. Mano, de cara, a minha preferida foi essa aqui, porque eu gostei muito da cor do detalhe dela. Olha isso, que da hora. É um azul água, tá ligado? Muito bonito. E eu gostei bastante também dessas camisetas, olha aqui. Mano, eu adoro camiseta vermelha, velho. Branca também. Preta também. Ave Maria, olha essa aqui, mano. Mano, olha essa camiseta, que linda, mano. Mano, eu tenho absoluta certeza que vocês vão me perguntar onde eu comprei essas camisetas. E essa blusa também linda. E super estilosas. Tá aparecendo o Instagram deles aqui. Então uma dica, se você quiser comprar um moletom desse ou algumas camisetas dessa, e também tem outros modelos lá na loja, a marca que eu comprei tá aí na descrição, dá uma olhadinha. Garanto que vocês vão curtir assim como eu. Porque, mano, quando eu entrei no site e vi essa blusa aqui, eu falei, mano, não tem jeito. Vocês podem perceber que eu comprei só camiseta pra combinar. Show de bola, mano, que da hora. Agora eu tenho mais roupa aí pra fazer o meu estilo, né? Mano, a parte chata agora vai ser guardar tudo isso. Mas então esse foi o vídeo, galera, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece, já deixa o like aí pra ajudar na recomendação do vídeo. Tem gente que assiste o vídeo e não deixa o like. Se você deixar o like aqui, mano, muito bom. Comentem o que acharam, comentem aqui também que eu vou estar respondendo vocês. E também se torna da Orelha Gang, se inscreve aí no canal. Não perca nenhuma novidade, ativa o sininho. Me siga nas redes sociais, link aí na descrição. E até o próximo vídeo, um beijo, abraço e falou! Thank you.